que muitas vezes utilizava. E se ouviu o árbitro a dar aqui um cartão branco antes do início da partida. É um cartão para o Atará. Está na lateral da área, o cruzamento e o golo, não é? Do Leiria por parecia, muito pouco. Parecia. A sensação é que era mesmo para golo. E Marcos Silva na cara do guarda-redes Ricardo, que até o consola, consola o jogador da União de Leiria, e é vital o desvio do guarda-redes. Estamos a ver na repetição o toque para a baliza e há ali um desvio que vai dar pontapé de canto. Silvio, mas chegou mesmo a gritar-se golo aqui no Lucho na área. O cruzamento do Atará, pontapé e o golo da União. Brian Rochês, o hondurenho a agitar a rede e a fazer a loucura dos adeptos do Lis. A União de Leiria avança no marcador aqui no João Cardoso. É Brian Rochês a fazer o primeiro. Não marcava desde novembro, acabou a seca de golos do ponta-de-lança hondurenho Brian Rochês, no momento em que os adeptos estavam ali a sustentar aquele momento ofensivo da equipa da União de Leiria. Insistência após o pontapé de canto e é um belo golpe de Rochês no interior da grande área, a fazer o primeiro em Tondela, a levar à loucura os adeptos leirienses. Estamos a ver aqui o trabalho de Atará, depois da assistência de Vega anteriormente. Eu diria que é um bom tiro. Sim, bem colocado. Bem, execução técnica é muito boa. De qualquer das formas, e não bate ninguém, portanto, vai diretamente à baliza. E Brian Rochês chega ao quinto golo, igual a Leandro Antunes, como o melhor artilheiro desta formação da União. Eu diria que o José Marreco também lhe incumbiu funções de fechar ali mais como lateral esquerdo. E é falta. Simulação e vai ser expulso. Vai ser expulso. No melhor e no pior, Brian Rochês marcou o golo, simulou um penalti no entendimento do árbitro e vê o segundo amarelo, é expulso. Aqui de uma forma mais aproximada, o jogador tenta a finta. Ah, mas depois tira a perna. É. Coloca e acaba por retirar rapidamente. É no limite, é ali também numa perspectiva, ele tentou o mais possível, mas eu creio que ali o... uma mezenga também rapidamente, mas vamos ver. Vamos ver, o árbitro há imagens que a gente por vezes não tem, que depois são de outros ângulos, que a cidade do futebol tem. A ver, vamos. Atenção dos anjos e o empate! Daniel dos Anjos, num golo caído do céu no final da partida, a agitar a equipa do Tondela. Tozé Marreco entra em campo para agitar a equipa também. E Silvio Vieira não perdoou o goleador Auriverde neste lance, numa bola que é tombada à entrada da área e o remate enrolado para o fundo da baliza. Ainda acredita Tozé Marreco que é possível chegar à vitória. O Tondela estava por baixo do marcador. Daniel dos Anjos atirou a contar para a baliza da União de Leiria. E se Rochês estava a passar por uma seca circunstancial, Daniel dos Anjos tinha uma seca crónica. Não marcava no campeonato desde a jornada 2. Dois minutos já para lá do tempo dado pelo árbitro e vai acabar, acabou. Dá empate, assinante Sport TV na abertura da jornada 23, num final espetacular no estádio João Cardoso, divisão de pontos, é resultado final, Tondela 1, União de Leiria 1.